continua, continua. Sai daí. Sai, sai do canto, sai do canto. Fazer a mesma coisa, presta atenção. Morreu, Davi, tá morto. Vamos lá, tá morto, Davi. Mão direita alta, Davi. Essa mão direita alta. Bora lá. Davi, em cima. Mas mesma coisa. Pendula, pendula e entra, pendula e entra, pendula e entra. Atenção, vitória por nocaute técnico. Corner azul, Davi Aquino. Valeu.